E aí, tá no ar mais um Radar ao Vivo, chegando pelo canal digital da TVE e pelo site tve.com.br. A gente também tá nas redes sociais, curte lá, Radar TVE. Abrindo a segunda quinzena do mês, o programa hoje te apresenta uma reportagem feita com artistas, com novos artistas, em uma ocupação cultural, exposição que está rolando na Fundação Ecarta. E quem está aqui no estúdio fazendo som pra gente é Matheus Casper Trio. Vocês já ouviram Paz, a primeira música. A gente começa falando de artes visuais. A mostra Resiste fica disponível para visitação até o dia 5 de fevereiro na Galeria Ecarta. Os trabalhos discutem o existir e o resistir numa ocupação cultural. Roda, VT! A exposição apresenta várias linguagens e contando a história da atuação do projeto Ocupação Social, numa associação entre o fazer artístico e a realidade social. O coletivo apresenta o resultado de oficinas com moradores do assentamento 20 de novembro, Ocupação Casa Rosa, Coletivo Peregrino Sem Fronteiras e População em Situação de Rua, Artistas do Improvável. A arte para nós é o que a gente consegue oferecer e incluir essas pessoas dentro de uma relação social e se descobrir, né, e poder, como terapia, curar seus traumas também. A gente, do coletivo Projeto Ocupação Cultural, a gente entende que auxiliando uma população que pode estar passando por algum tipo de situação de vulnerabilidade imposta pela sociedade onde a gente vive, né, que a gente está auxiliando as pessoas que estão na luta pela moradia a ter acesso à cultura e à produção cultural, né, principalmente, a gente entende que isso auxilia para que se forme uma sociedade onde essas comunidades, esses espaços possam existir de uma forma mais garantida na realidade, no concreto.
pouco para nós, né, do Movimento Nacional de Luta pela Moradia, os moradores, as moradoras, principalmente, do assentamento 20 de novembro. Acho que através dessas oficinas expressaram muita expectativa, né? O assentamento é um espaço de conquista, onde, né, tem um projeto de reforma, então tem toda uma luta para a construção de um espaço de referência do direito à cidade, então isso aparece muito, né, o cenário urbano, né, o carinho que se tem pelo lugar, onde se tenta, de alguma forma, a partir dessa arte também, demonstrar isso para outras pessoas. As produções foram realizadas na Casa Rosa em 3 encontros e visam debater mais sobre ocupações, territórios em disputa e lares de pessoas vulnerabilizadas. Se recriar e criar e aprender, as pessoas refletem e se incluem e têm novas memórias, e essas memórias de cores e de arte, de novas relações, elas vão preenchendo esse vazio que elas têm. Né? Enquanto existe cultura, enquanto existe imagem, enquanto existe arte, enquanto essas imagens circulam, essas subjetividades, essas vozes, a gente entende que o nosso trabalho está sendo feito como coletivo, que é o de facilitar essa existência no imaginário da sociedade. Esse projeto, essa proposta construída pelo projeto Ocupação Cultural, vem na contramão de todo um momento que a gente vive, né, onde o acesso à cultura está cada vez mais restrito a quem tem condições financeiras, né, onde os espaços públicos acabam sendo privatizados e hoje, para te conseguir acessar a cultura, é preciso ter grana, muitas vezes, né, para isso. E esse projeto, ele demonstra que, para além da luta, existe muita inspiração, existe muita criação, existe muita criatividade e existe muita dedicação. E antes do intervalo, tem mais música com o Matheus Caster, trio Dalisson. Yeah.
três com insegurança. O medo bobo é esse, não consegue enxergar. O vento não esfriará. Se a saudade prende vontade de ficar, tanto lutei, tanto que cheguei. We'll be right back.
Tu tá ouvindo a trilha sonora de hoje? É com o Matheus Caster Trio, que tá lançando seu primeiro single e clipe cheio de viola caipira, brasilidade, com sabor interiorano. Sejam muito bem-vindos ao Radar. Obrigado. Fábio também e Denner. Matheus, primeiro tu explica assim, a presença da viola caipira, que não é comum, ou pelo menos num projeto que se volta ao rock, e mais geracional também, porque a gente sempre imagina esse som um pouco mais setentista, né? Então, aí, conta aí pra gente como é que é. Então, esse é um legítimo instrumento brasileiro, uma viola caipira, tem 5 pares de corda, e realmente, né, a viola caipira a gente acaba remetendo ao pessoal lá da música caipira, da música sertaneja, mas é um instrumento que tem uma sonoridade tão linda que pode ser explorado de outras formas, e a gente aqui como banda busca essas novas sonoridades, junto com baixo e batera, para trazer esse som que vocês estão ouvindo hoje. Muito bem. E todo mundo toca, compõe, entrou nessa vibe da viola caipira também? Como é que funciona? Então, eu montei esse projeto, né? Tinha algumas composições e conheço de longa data os guris. Uns se estudaram junto comigo, a gente já teve outras bandas também, né? Então, eu estava com as composições que eu tinha feito na viola e, poxa, tem que ter uma banda para isso. Daí, chamei os melhores músicos que eu conheço, Denner Gomes na bateria, Fábio Venturella no baixo, e é mais ou menos. E é de agorinha, né? Vocês são super recentes, eu não sei como é que é a relação anterior com a música, se já tocavam por aí em outros projetos, mas vocês formaram há pouco a banda, né? Sim, sim. A gente tem 1 ano de banda, a gente tem outras estradas, né? O nosso projeto envolve bastante contar histórias, envolver estrada, um pouco da música folclórica brasileira também, folk americano. Então, a gente tem outras jornadas, mas a gente se juntou faz 1 ano. Sim, e essa estrada aparece nesse primeiro clipe que vocês estão divulgando também. Dá para rodar um pouquinho aí, pessoal. Aí pode contar para a gente como é que foi, como é que vocês pensaram, vocês mesmos que fizeram, né? A produção, sim, toda, a gravação, né? Olha aí, tá rodando. Olha, tem, sim, a ver com a estrada mesmo, né? Conta aí pra gente. Esse é o nosso primeiro single, a gente está ainda divulgando ele, a gente lançou ali no final do ano passado. É dessa música de trabalho que a gente acabou de ouvir, isso, né? Isso mesmo, não estava. E a gente pegou o Voyage On, que é o nosso mascote, o Voyage ali, antigão da família. E, poxa, o dia estava tão lindo, então a gente aproveitou para gravar uns vídeos e isso se tornou um clipe, né? Então, isso simula um pouco a nossa verdade, que é a estrada, pegar a estrada, contar umas histórias lá que outra. Então, o clipe se resume a isso, né? Aí tem uns trechos da Estrada do Parque, da BR-116, então tudo aqui na aldeia, tudo aqui em volta. E o que a gente ouviu até agora tem um som mais calminho, tem um som mais pesado. Como é que vocês encontram e fazem esse casamento entre a letra, que vai ser mais executada, com um pouco mais de tranquilidade, e o que vai pegar mais pesado? Então, eu venho com a composição normalmente na voz e na viola, né? E daí a gente vai trabalhando o arranjo juntos. É muito do sentimento de cada música. A forma com que eu componho, até me identifiquei um pouquinho com um grande ídolo que eu tenho, que é o Renato Teixeira, que ele sente a música em 15 minutos, se ela não estiver pronta, já desiste. Eu sou um pouquinho assim, então eu tenho que contar a história de algo que eu vivi. Ou a gente aumenta um pouquinho também, né? Mas normalmente são histórias que eu vivi ou alguns sentimentos que eu tive. Não estava especificamente, foi que eu estava com muita vontade de viajar e não tinha como naquele momento, então fazer uma música estradeira. Então eu tenho as músicas mais lentas, que alguns relacionamentos que passaram, algumas histórias que me contaram, e eu passei isso para a música. Então é o sentimento da letra que a gente converte na sonoridade. Aquilo que inspira todo artista que tem um pouco de sensibilidade, né? Que, enfim, claro, a gente acha que anda em falta, mas não, mas tem muito por aí, né? Só saber assim é como dar vazão, né? Para compor tem que ter algo para falar, né? Se tu não tem para falar, não tem como compor. Então é basicamente isso. Se eu tenho alguma coisinha para contar, pego a viola e sai alguma coisa. Tá bem. E, bom, vocês estão preparando o EP também. Tá tudo gravado já? Tem coisas que vocês vão gravar ainda? Então, a gente está na fase de pré-produção. A gente vai subir a serra. Agora, no fim de semana, a gente vai gravar no estúdio lá em Canela. Então, a gente vai gravar o nosso primeiro EP. Tá bem bonito. Algumas músicas que a gente tocou hoje estarão no EP. E é isso, o que a gente tem para o ano que vem é muita vontade de mostrar trabalho novo, mostrar a nossa verdade, mostrar a música brasileira, e o EP vai significar isso. Uhum. E vocês conseguem se encontrar para tocar, assim, quando não tem alguma agenda também, tocar, ensaiar, refazer algum movimento aí? Então, a gente ensaia na sacada da minha casa, como a gente é só 3, cabe certinho lá na sacada,
gente ensaia toda semana, faz um som, faz algumas versões também, até de alguns clássicos do rock, da MPB, e trazendo também para as nossas composições, né? Então, os nossos ensaios são lá em casa, bem tranquilo, olhando o pôr do sol. A música é bacana, o vizinho não tem por que se preocupar, né? Olha, tem o vizinho da polícia, então tá tudo certo, né? É bom ficar bem amigo desse vizinho. Exatamente, um abraço lá para os vizinhos que... Pô, brigadão aí por não reclamarem. Muito bem, então, Matheus Caster Trio, tá nas redes sociais, as músicas já podem ser ouvidas no streaming também, no YouTube, onde é que a gente ouve? Então, a gente lançou nosso primeiro single, que é Não Estava, esse está disponível no Spotify, enfim, nas plataformas, e também, quem quiser acompanhar o nosso clipe, está lá no YouTube. E os nossos planos para primeiro semestre de 2023 é lançar esse EP que a gente vai gravar agora. Muito bem, venham divulgar, venham mais vezes aí. Mas certamente, muito bom, obrigado. Então. E para fechar com chave de ouro, a gente escuta mais do Matheus Caster Trio. Obrigada, Matheus, Fábio, Denner. E essa edição do Radar Comigo fica por aqui. Agora tem Estação Cultura e depois Redação TV. Fica no 7, quinta tem mais Radar. Tchau, beijo, te cuida, bora! Você enquanto tranco a porta quebrar, nada nem tu passar um pouco. Se a vida tem o dom de chegar além. Que a conclusão que não passa um pouco, então me entrego. Vou até você. Valeu, Radar!